Fala galera, aqui é o Mark do canal Maclândia, mais uma vez com vocês, sejam bem-vindos aos vídeos do canal. E hoje galera, vamos abrir aí orbes do Festival Lunar, vamos ver se compensa aí. Então vamos lá galera, no comecinho de vídeo gostaria de pedir pra vocês deixarem um gostei aqui embaixo, aqui ó, clica lá no gostei. Compartilha esse vídeo no seu Facebook, WhatsApp, nos seus grupos aí, nos seus clubes. Ó, o Mark abriu lá 24 orbes, vamos ver no que deu. Então vamos lá galera, é o seguinte, ó, as orbes estão aqui na loja, tá? Vamos comprar aqui, tem um pacote que vem com 24, o maior pacote aí que tem, ó, aqui ó. Pacote de espólios lendários, e vem com um pacotinho dourado, que eu acho que ele vem com vários fragmentos de skin aqui, ó, saco de brindes do festival, tá? Acho que vem com 5 skins, a gente vai abrir também, tá? E já vai pegar 96 emblemas aqui, galera. Bom, vamos lá aqui, ó, os itens não podem ser reembolsados, belezinha, então vamos pegar aqui, ó, 5.500 RPs, prontinho. Já pegamos o pacote, então vamos lá, galera, vamos ver o que dá aí, vamos lá abrir aqui, ó. A gente vai agora nos espólios e vamos começar a abrir as orbes aqui, ó. Bom, são 24 orbes, galera, então vamos lá, vamos abrir a primeira aqui, ó, primeira orbe, vamos ver o que vem de bom aqui, vamos lá. Ó, um SKT, um Azir. Galera, eu gostaria de que vocês colocassem aqui nos comentários aqui embaixo o que vocês acharam aí dessas orbes que a gente abriu, se deu, se você achou que deu bom, se você achou que deu ruim, que foi desperdício de grana. Bom, por enquanto veio um SKT T1 Azir aqui, galera. Então vamos continuar aqui, ó. Vamos pra segunda orbe. Segunda orbe, Ashe de Freljord. Já tem essa skin, tem chance de vir coisas repetidas, tá, galera? Depois a gente vai ver se compensa ou se não compensa aí, tá bom? Segundo, ó, já foi duas. Terceira orbe, galera. Vamos lá e deixa um gostei aqui embaixo e comenta aí, hein, gente. Vamos lá. Vamos lá. Ó, oh, Lissandra Donzela de Ferro. Ó, skin épica, galera. Skin bacana, hein? Uma das melhores skins do nosso LOLzinho aí, ó. Bacana. Já deu bom, já deu bom. Vamos continuar. Tudo bem, relembrando que é fragmentos, né? Depois, ao longo do final desse vídeo, eu vou rodar ali algumas skins, vou ver o que eu desencanto e o que eu não encanto. Então fica aí até o finalzinho, beleza, galera? Vamos lá. Relembrando, gente, todo dia meio-dia a gente tá fazendo Fala do Champ, por volta das 8 horas da noite também tem vídeo bônus, hein, galera? Então não deixem de acompanhar aqui no canal. Vamos abrir mais uma orbe e olha lá, Fiddlesticks Festa Surpresa. É lendária essa skin, pode ver aqui, ó. Vermelha essa aqui, possivelmente eu vou tá validando, eu vou tá encantando ela, hein, galera? Uma skin bacana. Então, cada orbe vem um fragmento de skin, basicamente. Eu tô bem interessado no saquinho, mas deixa o saquinho aí pro final. Belezinha? Vamos mais uma! Opa, ó, Vitor Jurado de Morte, pra quem tá colecionando Jurado de Morte, né, eu já tenho o Zé de Jurado de Morte, skin legal, hein, se a gente não usar, a gente pelo menos tem bastante essência laranja, né, a gente vê que na conta aqui praticamente tem só 76, é bem pouquinho. Bom, vamos mais uma aqui, sem perder tempo. Olaf Saqueador, mais ou menos, tá, galera, uma skin razoável, vai, pelo menos. Bom, é legal, né, porque não vem fragmento de campeão, pelo menos até agora não veio nenhum, tá vindo só fragmento de skins, então por enquanto tá valendo a pena, e vamos ver quantas skins a gente consegue gerar aí no final das contas. Mais uma, opa, veio um Gragas Noel e vem mais uma coisa, hein, galera, tem mais alguma coisa aqui, vamos ver o que vem. Gema, aê, legal, galera, ah, tá vindo uma gema. Eu particularmente das skins de gema, eu só queria ver em Ladra de Almas, mas então eu vou abrir essa gema com vocês aqui, vamos abrir a gema agora? Então vamos, cadê, dá pra abrir a gema? Aqui, ó, dá pra fazer com 5 gemas, tá, galera? Mas vou fazer um baú e chave. Vou fazer baú e chave ou não? Não, ou não, ou não. Deixa pra ver quantas gemas fica. Se a gente conseguir 5 gemas, a gente pode fazer uma daquelas skins, né? Então deixa. Então vamos lá. Seguinte, mais uma orbe. Tryndamere Viking. Mais ou menos. É legado. Não curti tanto, não. Bom, era 24, então já foi 8, né? Vamos pra nona aqui, ó. Fnatic Cartos, bacana, skin legalzinha pra quem gosta da Fnatic, é uma skin tanto quanto antiga, mas é bonita, viu? Eu não gosto tanto de jogar de Cartos, mas legal, legal, legalzinho. Vamos lá, mais uma. Miss Fortune e Agente Secreta, bacana essa skin, muito bonita, mas eu já tenho, da Miss eu acho que eu tenho todas, mas é legal, né? Essa aqui já valeu a pena, já é uma skin, eu não sabia que ela era legada, hein, galera? E vamos lá, a gente já abriu 10 orbes, galera, foram 10 orbes até agora, então vamos aí pra 11ª orbe, a gente já tá quase chegando na metade, hein? Um saco de brindes festival, meu, pelo que eu entendi, galera, esse saco aqui é o melhor spoiler que tem. Ele tem 5 fragmentos de skin e cada fragmento de skin é de um valor crescente. Acho que é 750, 975, 1300, 1800, é mais ou menos isso, tá? E beleza, ó, nice, isso já foi muito nice. E um Heimer, substância perigosa aí, quem não gosta de Heimer? Heimer é legal, essa skin aí é fantástica também, bem legal, já vale a pena. Meu, essa orb foi a melhor até agora, foi a melhor. Vamos lá, mais uma. Lecim SKT, eu não sei se eu tenho esse Lecim, mas é uma skin bacaninha aí, vai. Eu não gosto muito desse cabelo Lecim, mas tá beleza. Vamos lá, já foi metadinha, galera, então por favor, deixa o gostei, compartilha esse vídeo e vamos que vamos, não vamos perder tempo aí. Vamos ver se esse negócio aqui compensa mesmo.
E, ó, Riven Fliperama, meu, essa skin é muito legal mesmo, galera. Muito legal mesmo, já valeu a pena essa aqui. Eu tenho essa skin, mas ela vai ficar pra rodar, vai ficar pra desencantar. Mas é uma skin ótima. E vamos lá, mais uma, ó, já falta 11, hein, galera. Falta 11 aí, vamos lá, mais uma. Meu, olha lá, Nasus Infernal. Bacana também, skin ótima, mas eu tenho essa skin, tá, galera? Se eu não tivesse, já ativava duas vezes, sem pensar duas vezes, já ia aí a skinzinha marota do nosso Nasus. E vamos lá, galera, agora só faltam 10 orbs aí. Belezinha, vamos lá, mais uma. Opa! Veio uma orb dentro da orb, é isso? É isso mesmo que eu tô entendendo? É, uma orb dentro da orb. E veio uma Sejuani Cavalaria Ursina. Eu acho que eu não tenho essa skin, galera. Eu tenho algumas da Seju, mas eu acho que essa talvez eu não tenha. Então, é uma ativável. Eu gosto muito da Seju, tá, galera? E vamos lá. 10 últimas orbs. Então, 10ª orb. Vamos lá, Alistar Velho Oeste, né? É uma referência aos cowboys de Mumeza. Pelo menos eu acho. Vocês assistiam esse desenho? Assistiam? Coloca aí nos comentários também. Eu tô sempre de olho nos comentários, tá? Tô respondendo lá, batendo papo, tô interagindo bem mais, tá, gente? E vamos lá. Mais uma. Relembrando os pontos MK, hein, galera? A gente tá sorteando agora pra aqueles que acertarem o código que tá escondido em qualquer momento desse vídeo. Então fique atento aí. Ó, um Shen de armadura dourada, legal, essa skin é bonita, já valeu a pena. E vem junto com emblema dourado do festival. Pra que serve isso? Deixa eu ver aqui. Ah, é pra comprar um croma, galera, olha só, dá pra comprar um croma aqui dourado de uma dessas skins. Eu não tenho a Caitlyn festival. Ah, e dá pra comprar um orb, ó. Dá pra comprar um orb ou dá pra comprar um croma direto. Pô, legal, vamos lá, a gente já gasta isso aí. 8 sobrando. Meu, Master Espada Cósmica, certeza, vou ativar, esse aqui eu vou acertar, ativar, eu gosto do Master, coleciono as skins dele, eu tenho a Projeto, eu tenho a Espada Eterna, agora eu vou ter a Espada Cósmica, eu não sei qual, eu não sei, mas sempre que eu vejo essa skin aqui eu penso lá no Rei, nosso amigo lá, um abraço pro Rei. Vamos lá, galera, mais uma, falta 7, ó, Capitão Gangplank, é skin isso? Sabia não, né? A gente ganhou lá quando teve o evento do nosso GPzinho. 6 orbes pra acabar, depois tem uns saquinhos, hein? Não vai embora do vídeo. Tem o saquinho, beleza, bora lá. Ih, esse é o Renekton australiano. Meu, essa splash art é simplesmente horrível. Sério, galera. Meu Deus. Bom, 5 orbes. 5, 4, 3, 2, 1, bora lá. 5. Ó, Leona curtindo o verão. Skin bonita também. Só que eu percebi o seguinte, galera. Tá vindo muita coisa repetida. Talvez a Riot pudesse colocar, assim, uma certa proteção. Uma chance menor de vir de fragmentos de skins que você já tem. O que vocês acham? Não seria mais saudável? Eu sei que é um negócio lendário. Lendário. Randômico. Mas, vamos lá, né? 4 orbs. 4 orbezinhas marota. Opa, lecim tradicional. Bacaninha, né? Pô, queria um lecim punhos divinos, né, galera? Eu acho que não tem chance de vir o Nasus, a Lux e o Warwick desse festival. Eu acho que não tem, viu, gente? Bom, vamos lá. Uma orbe com uma orbe, que gera outra orbe. E uma Evelyn dançarina de tango. Bacana, bonita a skin, legal. Valeu, gostei. Provavelmente eu vou ativar essa Evelyn aqui. Eu acho que eu não tenho skins da Evelyn. E beleza, 3 orbes, 3 últimas orbes. Bora lá, vamos que vamos. 3, boa sorte, vai lá. Super Timo, nice sujeirinha, dá pra deixar várias lembranças aí em Samuel Drift. Bom, 2 orbes, galera, 2 orbes, vamos lá, vamos abrir. Opa, Singer de Cientista Louco, mais ou menos, tá, galera? Não acho tão bonita essa skin, ela precisa ter uma atualização de texturas aí. A temática até que é legal, lembra, tem o Ziggs também, né, acho que é cientista, que puxa aí mais ou menos a mesma ideia, mas vamos lá. Tem alguma coisa aqui secreta? Mais uma gema, 2 gemas. Beleza, galera, última orb. Meu fios. Se você não deixou o like, deixa agora e compartilha o vídeo, hein, galera. Se inscreve no canal. Vamos ajudar esse vídeo a alcançar bastante gente aí, ó. Se esse vídeo bater 5 mil likes, 5 mil, hein, ó, uma meta audaciosa, eu faço outro abrindo mais 24, hein, galera. Então vamos lá. Vamos lá aqui pra última. E aí, uma Lux patrulheira. Então foi razoável, vai, galera. A gente já vai dar um fim nessas skins. Vamos abrir aqui o saquinho. O saquinho que é um negócio que é o bang aqui. Parece que é o melhor presente aqui. Então vamos lá. Vamos abrir o saquinho do Nasus. Ó. Meu, Brula, fi. Olha só, lendária. Eu tenho, mas é lendária. Maokai goleiro, legal, já gostei, bacana, skin fantástica. Oriana, artesã das lâminas, acho que é a de maior valor e depois vai decair. Mas tem outro saquinho pra abrir, hein, galera. Não, nice, é o que eu queria. Vem o Nasus. Já vem o Nasus Guardião. Impressionante, galera. Já instativado aqui o nosso Nasus. Ah, vou virar Super Saiyajin, vou fedar muito.
E agora o Kog'Maw Monarca também tem. Mas skin é assim, é meio esquisita, galera. Porque parece que o hitbox dela é maior. Sei lá, por causa das asas. Bom, vamos lá. Vamos abrir o segundo saquinho do Nasus. É o Nasus Arvik, sei lá o que é aqui. Primeiro já deu bom. Primeiro foi legal. O Nasus já animou. Olha, Tristana feita. Vocês não sabem, galera, tanto que eu quis essa skin. Aí veio na minha promoção. Mas beleza. Ótima skin. Gangplank Milícia. Cork de Blows Langsing. É feia. Perdão aí, galera. Eu sei que é lendária, mas é feia. Olha, Malphite de Barca de Ferro. Essa skin é importante para a solo que, porque ela é a verdadeira Arca de Noé. E Renekton pré-histórico. Mais ou menos. Bom, galera, antes de fechar esse vídeo, eu vou abrir as gemas. Vamos abrir as gemas aqui. Eu vou converter em baú e chave. Eu gosto de abrir, tá, galera? Vamos ver aqui. De repente, um fragmento de campeão, mas beleza. Eu vou desfazer as gemas, ó. Olha, vem o baú e vem a chave, belezinha aqui. Então, mais uma baú e chave. Não veio 5, né? Pra gente ativar aí um dos cromas. E vocês acham que deu bom, galera? Vocês gostaram dos fragmentos? Valeu a pena? Vale a pena? Melhor você ir lá e já comprar o que você quer. Ou o fator randômico aí também é legal, também é divertido. Beleza, galera. Ó, vou abrir aqui as caixas. Vamos abrir aqui, ó, uma caixa. Vem, o que vem? Bom, Blitzcrank Tunar de Piltover. Legal. É skin épica. Olha, boa. Ó, já deu aquela animada, hein? Vamos lá, mais uma caixa. Meu, outra Serruana e Cavaleria Ursina. Boa. Dois fragmentos aí de skins que valem bastante. Acabou as caixas. O que é isso aqui? O pozinho aqui é pra comprar moldura. Moldura mais ícone. Olha, dá pra comprar fragmentos de chave. Quanto custa um fragmento de chave? Não sei. É 12. Então, eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou comprar aqui moldura e ícone do Nasus. Ó, emblema dourado do festival. O que é esse emblema dourado? É aquele outro ali. Ó, dá pra comprar emblema. Dúvidas cruéis. Aqui dá pra trazer mais um orbe. Ou dá pra trazer esses cromas dourados. Aqui eu não tenho essa Caitlyn. Será que dá pra mim fazer ela? Aí eu pego só o ícone, eu não pego a Kate, né? Aí depois eu vou ter que me virar pra conseguir a skin. Então eu vou fazer o seguinte, galera. Vou fazer duas orbes. Ó, eu vou fazer... Cadê aqui, ó? Dá pra fazer orbes aqui. Vou fazer mais orbes. Então vamos fazer mais orbes aqui com o pozinho branco. Vamos misturar aqui, ó, o pozinho branco, mais orbe. Então vamos abrir, ó. Vamos abrir, na verdade, era 24. A gente vai abrir 27 orbes. Então vou fazer mais orbe. Espero que valha a pena, hein? Espero que valha a pena isso aí. Vamos torcer pra dar bom. Vamos torcer. Então já acabou aqui. Aqui dá pra fazer mais uma orbe com um douradinho. Então vou fazer mais uma orbe. Não sei se foi worth, se esse negócio dourado vale tanto assim. Mas beleza, também tem as missões ali, então vamos lá. Vamos abrir mais três orbes, hein, galera? Mais três. Vamos abrir aqui, ó. Ó, uma Zyra assombrada, legal. Já valeu, acho que já valeu. Skin que vale bastante. Um TPA mundo. Mais ou menos. E a última, o magnífico Twisted Fate, skin lendária. Não acho que vale tudo isso, mas beleza, skin é fantástica. Acho que dá pra desencantar pra gente fazer algumas outras coisas. Então beleza, acabou aqui, ficamos pobres. Vamos agora ver o que tem aqui nos... Meu, olha o tanto de coisa de espólio, galera. Esse vídeo vai dar quase 20 minutos. De qualquer forma é o seguinte, então... Eu vou desencantar algumas coisas que eu já tenho, tá? Vou desencantar aqui, ó, eu tenho essa... O que eu tiver aqui, eu vou desencantar ou eu rodo? Ó, é o seguinte, galera. Vou pegar o que eu tenho. O que eu tenho que vale bastante. Deixa eu ver aqui, ó. A Zyra acho que eu tenho. As que for lendária, essas coisas, eu vou desencantar. Porque aí a gente gera bastante essência pra gente. Tá ativando algumas aí. Vamos começar pelo Nasus. O Nasus já tem ponto? Já tem ponto pro Nasus? Não, não tem ponto pro Nasus. Então, vamos ver aqui, ó. Deixa eu ver. Vamos passando linha a linha. Essa aqui eu vou desencantar também, ó. Esse aqui é o GP. Ó, essa do Cork, ela vale bastante. 364. Fiddlesticks deixa aí por enquanto. A Leona vale quanto? 200, né? Esse Malphite eu vou querer. Essa Alessandra eu não sei. Esse Master eu vou ativar, certeza. Esse Nasus aqui eu tenho, 364. Beleza, deixa eu ver aqui. Ó, as duas Serruane. E tem a Riven ali também. A Riven eu tenho, tá?
Eu tenho, acho que essa aquela Serruani eu tenho também. Eu acho, e se eu não tiver, vai dar azedo. Beleza, tem 2.700. Então vamos lá ativar aí o Nasus, ó. Nasão. Vem, garoto. Só vem, brother. Eu não comprei a borda, né? Eu comprei mais orbe, mas tá bom. Já não tem problema. Beleza, já temos aí o Nasus Super Saiyajin. Fantástica skin. E tá bom, né? Já entendi, Riot. Já entendi que tá lá nos meus spoilers. Vou ativar aqui o Master também. Master bonitão aqui, é muito legal essa skin também. Então já dá pra brincar de Master em vários estilos. Agora eu acho que vou começar a rodar umas random aqui. Deixa eu ver daqui o que, que realmente eu acho que vale a pena aqui, galera. Deixa eu ver. A Leona, não. A Leona dá pra rodar. O Malphite, eu quero esse Malphite. Eu vou juntar pontos aqui pra ele. Eu tenho algumas skins do Malphite, mas acho que essa aqui é bem legal. Eu vou tá, deixa eu ver, vou desencantar aqui. Essa do Victor eu quero. Eu vou ativar o Victor e o Malphite. Vou ativar o Victor e o Malphite. Vamos desencantar aqui algumas. Vamos ver aqui, umas que valem mais essência, né? As que tem cristalzinho vale bastante. É só 364, né, galera? Poxa vida, né? Mas tá bom, ela tem o cristalzinho, não vou ativar. Vou pegar todas as de cristal que eu não vou ativar. Não vou ativar a Lissandra. Vai ficar pra lá, Lissandra. Preciso de essência, preciso de essência. Não, Filisticks eu não sei. Bom, o que, que eu falei que eu ia ativar? Que ia ativar o Victor e o Malphite. Eu vou ativar o Malphite. Beleza. Essa skin é importante pra solo Q. E eu vou ativar o... Aquele Blitz é legal. Vou ativar também o Victor. Vou ativar o Victor. E aí, beleza. Aí a gente vai rodar skin pra caramba aqui. Pra ver o que, que a gente tira aí na sorte, né? Nem tanto, né? Né, pra caramba, porque não tem tanto assim. Deixa eu ver o que, que vale aqui, ó. O Azir 195. Quanto custa essa? 1.050. Então tem que tirar mais uma aqui, ó. Essa aqui 150. Vai dar 1.067. Então vamos desencantar o Singed. Beleza, e a gente ativa aqui esse Victor, né? Jurado de morte, acabou de vir skin bacana também. Tranquilo, né? Já o Malfitão atualizado aqui, já vem pro estoque. E temos o Victor aqui, ó. Então eu já tenho o Zed jurado e eu tenho o Victor jurado, só falta a Catarina. Então agora começar a rodar umas skins aqui aleatória permanente. Aqui, ó, aqui aleatória. Beleza, galera, ó, vamos lá, aleatório aqui, ó. Alistar, Ashe e vamos tacar esse cards aqui. Então vamos lá, vamos ver o que, que vem de bom. Acho que aqui agora só vem coisa que eu não tenho, né? Acho que agora tem a proteção. Sente assim, sei lá, deve vir coisa azeda, hein? Ah, não, o Ezreal atacante, é legal essa skin, legal mesmo, bacana, né? Eu coleciono as skins do Ezreal, acho que essa aí deve estar quase que fechando a minha coleção. Valeu, beleza, valeu a pena. Vamos lá, vamos tirar aqui o Cog Monarca, vamos tirar esse The Singer Fire e vai o Olaf. Então vamos lá, vai Riot. Opa, caraca, quatro coisas. Caixa, chave, laranja, ih, deve vir uma batata azeda. Não, mundo verde. Entendi por que, que eu ganhei uma caixa. Bom, e na caixa vem um fragmento de Ezreal. Opa, legal, cara, tô lotado de fragmento de bonequinho. Bom, Riot, valeu, hein? Vamos ver aqui, ó, Orianna. Essa Orianna eu não quero. Então vamos trocar aqui, trocar aleatória. Vamos jogar a Lux e esse Renekton feioso. Então, vamos ver daqui o que, que vai dar daqui, né? Só tô tacando skin. Rumble de férias. Eu jurava que eu tinha essa skin. E tudo bem. Beleza, Riot. Vamos trocar aqui agora. Vamos tacar essa Miss que eu tenho. Vamos tacar aqui o Gagras. E vamos tacar aqui o GP. Beleza. Então vamos lá. Tá acabando o vídeo, hein, galera? Então, se vocês gostaram... Nice! Quero mandar um abraço aí pro meu amigo Edson Juliano. Aí, o que, que você achou, Edson? Posso você tá vendo esse vídeo aí. Meu! Que isso, galera? Ó, Warwick e Nasus. As skins acabou de sair do forno, já rodou aqui. Perfeito, já valeu a pena. Ó, a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Não tem 12, galera. Então vai dar pra rodar mais 3 skins. Então vamos tacar aqui esse mundão. Vamos tacar aqui o Lessin e vamos tacar o Azir. Beleza? Vamos lá. Pantheon Caçador, galera. Fantástico. Muito boa também. Olha, eu falo pra vocês, na época que saiu essa skin, eu queria comprar. Eu tava sem grana e eu não comprei.
Mas agora veio, tá vendo? Depois até, né, vai ver outros planos. Fala, não, tudo bem, deixa, né? Um dia, hoje! Beleza, surreal. Bom, vamos trocar aqui esse jacaré. Tô dando mais sorte rodando as skins do que... Qual que vale mais aqui? A 675? Vou jogar as mais baratinhas aqui, 220. Esse aqui é 220. Pode jogar só cara. Tô dando mais sorte aqui do que lá, hein? Então vamos lá, beleza? A Mamuzinha rouba de... Meu! Nice, Riot! Nice! Skin fantástica também. Eu queria a Mamu, foi a surpresa e queria esse aí. A ultimate dele é muito legal e aquele fio no pé dele arrastando também dá coisas na gente, né? Boa. É, não vou ter mais fragmento de skin, né, pra rodar mais uma. Dá pra comprar alguma coisa com isso aqui? Não dá pra comprar nada. Dá pra comprar a chave, só que eu preciso de 3. Eu preciso de 36, né? Cada um é quantos? 12. Não, não vai dar, galera, não vai dar pra rodar, vai rodar só mais uma. Então vamos lá, ó, vou tacar aqui a Leona, 675. Vamos tacar vamos tacar as melhores, essa aqui. Vou tacar o Blitão. E vou tacar... Essa aqui é 975. Essa aqui é 1300. E essa aqui é 975. Mas é lendária. Fido. Vou tacar o Heimer. Porque eu já tenho... Eu não tenho skins do Fido ainda. Então vamos lá, galera. Xiii, Marquinhos. Quando vem essência... Não, tá no renegando. Fazer o quê? Nem tudo são flores, né? Ah, não, aqui, ó. Dá pra abrir mais uma caixa. Se vir mais um fragmento de skin, eu rodo isso aqui. Pera aí, galera. Não vai embora do vídeo. Não vai embora aqui, ó. Dá pra comprar um fragmento. Olha só. O ciclo da pobreza. A gente vai consumir até o último talo nesse vídeo. Opa, vamos lá. Ó, fragmento de chave. Beleza. Fechou uma chave. Vamos torcer pra vir um fragmento que daí eu jogo aqueles lá. É relevante do que eu quero aguardar ali. A gente vai rodar, hein? Ó, vamos lá. Vem pra caixinha. Vem caixinha. Fragmento. Qualquer coisa. Beleza. Eu prometi que eu ia rodar, né? Poxa, eu queria esse Yorick. Beleza, vou rodar. Vou rodar o Yorick. Beleza, acabou. Vamos lá. Vai, Riot, não me decepcione. Eu queria o Yorick, hein? Boa. É melhor ter ficado com o Yorick. Beleza, galera. Então, é isso aí. Muito obrigado por terem assistido o vídeo. Comenta aí. Deu bom? Deu ruim? Que deu bom? Que não deu? Eu fiquei muito feliz pelo Nasus e fiquei muito feliz aí pelo Warwick. Tomei boas decisões? Bom, não deixe de comentar. Compartilhe esse vídeo. Deixe você. Muito obrigado por ter assistido o vídeo mais uma vez. Um grande abraço. E lembrem-se, vocês são OP. Valeu, galera. Tudo de bom.